There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui no Casa da Martinha. Sejam todos muito bem-vindos, tá certo? Hoje eu vou fazer uma faxina nessa casa. Nessa casa não, nessa sala, tá? Vou tirar a cortina, a manta e as almofadas. Já coloquei pra lavar, coloquei ontem à noite, sabe? Porque quando dá tempo, assim, eu prefiro lavar à noite, por causa do sol, no outro dia, pra estender, sabe? Então, ou eu lavo bem cedinho, ou eu lavo de noite. E aí, ontem à noite eu lavei umas roupas e hoje também tô lavando. Hoje tô lavando um bocado de roupa, sabe? Mas hoje eu não vou gravar pra vocês lavando roupa, não. Eu vou focar aqui, sabe? Vou gravar, vou dar uma aspirada nessa casa, tirar as teias de aranha, aspirar sofá, essas coisas, tá certo? Não sei se dá pra vocês ouvir um barulho. É o meu vizinho aqui e a máquina agora começou. É o meu vizinho aqui que tá construindo uma casa, então tem barulho direto aqui, tá certo? Releve. E é isso, minha gente. Então chega deixando seu like, se inscreva no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra ficar por dentro de tudo que eu postar. E me segue também lá no Instagram, no arroba Casa da Martinha, tá certo? E agora vamos embora pro vídeo, porque tá um calor, minha gente. Eu já tô suando, nem comecei a faxinar a casa e já tô suando, né? Então vamos embora pro vídeo. Bom, gente, pedi pra Márcio tirar na cortina, sabe? Ele hoje vai pegar mais tarde no trabalho, então pedi pra ele pegar e tirar, né? Enquanto a máquina tá terminando a lavada lá, aí quando ela terminar, eu já coloco a cortina. Coloco um ciclo rápido, que termina rapidinho também. E aí dá tempo, ela já sai da máquina quase seca. Então dá tempo o Márcio colocar na parede, né? No lugar aí, antes dele trabalhar. E ela termina de secar aí na parede mesmo, minha gente. Ela, como ela sai quase sequinha, sabe? Só úmida. Deixa ela pertinho aí, no instante, seca. Então, não tem problema nenhum deixar ela aí. Fica perfumando a sala, que é uma beleza. E pra começar aqui, minha gente, a faxinar, né? Eu venho logo aspirando o teto. Eu já disse que eu gosto de passar o aspirador pra tirar as casas de aranha, né? Que eu acho que fica melhor, porque suga todas elas, né? E como elas são daquelas que é bem pequenininha, que são das perninhas bem fininhas, né? Algumas caem, a gente realmente não vem pra matar. E aí, com um, dois dias, elas estão lá de novo, fazendo a maior festa, né? Então, eu prefiro vir assim, com aspirador. E é bom, porque se cair alguma poeirinha, cai no chão. E quando eu passar o aspirador, leva tudo, né? Sai toda a poeirinha, fica tudo limpo. O sofá eu não mostrei, mas eu tinha passado lisoforme nele todinho. Então, eu passo lisoforme e depois eu venho com um aspirador e limpo ele todinho. Porque você sabe que eu tenho que estar limpando esse sofá direto, né? Tem que estar aspirando ele direto, por causa de Murilo. Mas é assim mesmo. Aí tem vezes que eu mostro aspirando, tem vezes que eu não mostro pra não ficar tão repetitivo. E assim vai a rotina da gente, né? Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you.
Bom, gente, hoje eu vou usar água sanitária e detergente nesse chão, porque ele é branco, né? E piso branco e loteamento não combinam. Esse piso, ele tem uns altos relevos, sabe? Por ele ser antigo, ele não é totalmente lisinho, ele tem uns altos relevos. Ele é estilo marmorizado, mas é antigo. E aí, mesmo passando pano todo dia, varrendo, passando pano todo dia, ele fica uma poeirinha como se fosse encrostada, sabe? E ele fica amarelado, então só sai ou lavando ou com pano, com rodo e o pano, com bastante água sanitária. Aí você passa, é que sai. Se for só o mop, limpa, mas não tira esse amarelado, né? Então, pelo menos uma vez na semana eu tenho que fazer isso. Ou lavar ou passar o pano com bastante água sanitária, umas 3 vezes, assim, com força no chão, né? E aí, depois que eu tiro o excesso de água sanitária e tudo mais, eu venho com o mop deixando tudo cheiroso. Aí o piso fica bem limpinho mesmo, minha gente. A gente sente que ele tá limpo. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, we're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Just stay, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain. Pronto, gente, a casa, a sala tá toda limpinha. Só colocar um cheirinho aqui. Tá tudo cheirosinho, né? Que tá tudo limpinho. Mas, deixa eu colocar no sofá também, né? Pra ficar tudo mais cheiroso. E é isso. A Rafa eu tirei, tá lá fora. E aí, daqui a pouco eu coloco ela pra dentro. Que eu aguei ela, né? Tô esperando a água descer. Pra poder colocar aqui no encher de terra, né? E tá tudo limpinho por aqui, ó. Que paz. A cortina eu coloquei, ela já tá praticamente seca. Ó, praticamente, né? Mas colocou, ela tava úmida e agora secou por completo. Eu tô vendo tudo sequinho já. Ela fica amassada assim no primeiro dia, né? Mas com o tempo ela vai desamassando, sabe? No que ela vai ficando estiradinha, né? E como ela tá com a massinha também, então ela vai desamassando. Isso aqui foi uma proeza que o Murilo fez com massinha de modelar. Ele não sabia que deixava a cor aqui, e aí colocou as cores tudinho, ó. Tá vendo, ó? Mas aí fazer o quê, né? Eu acho que não sai não, ó. Vai sair a parede. Melhor não mexer. Deixa que tá quieto, é melhor. Fica com a cortina aqui, ninguém vê, né? E é isso, tudo limpinho por aqui. Tudo cheirosinho. Eu nem sei se esse negócio tá ligado. Tá desligado. Pense no cheirinho bom, minha gente. Eu boto aqui, ó. Eita, vai sair. Cadê? Aí. A cada 36, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Que tem 3 opções, ó. Eita. Ó. 9, 18 e 36 desligado. Eu sempre coloco em 36. Porque a cada meia hora sai o cheirinho, né? E a casa fica cheirosa o tempo todo. E é isso, tudo limpinho por aqui, ó. Nossa, agora ficou um cheiro bom. Misturou o amaciante com aquele ali, ficou um cheiro bom danado. Então, assim, tudo, tudo limpinho. Do piso ao teto, minha gente. Tudo limpo, graças a Deus. Tô cansada, tô, mas também é prazeroso a gente ver as coisas assim, né, minha gente? Só tá faltando a Rafa aqui e pronto. Eu gosto da sala também sem tapete. Com tapete eu acho que fica tão aconchegantezinha.
Mas sem tapete eu também gosto. Mesmo com essa... Matheus tá tomando banho, acho que vocês estão ouvindo o chuveiro, né? E a bomba da vizinha tá ligada também, vocês devem estar escutando. Relevem esse barulho. Mesmo com ela fosca desse lado, ó, que ela não tá mais brilhosa, mas eu ainda gosto dela assim também, ó. Pode ver que esse lado brilha, ó. Já esse não brilha, porque é de idade, né, gente? E é isso, minha gente, sala toda limpinha. Deixa eu fechar aqui pra vocês verem melhor. Pronto. Sala. O tripé tá aqui, né? Vocês relevem. E tá aqui, tudo plim. Olha a cara de cansada, minha gente. Mas de quem tá satisfeita também, né? É isso. Tô aqui só curtindo o cheirinho bom da sala, né? A sala limpinha, arrumadinha, né? E vim me despedir de vocês, tá certo? Vim agradecer a presença de cada um e vim me despedir de vocês. Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro de tudo que eu postar, tá certo? Me segue também lá no Instagram, no @casadamartinha, tá certo? E é isso, minha gente. Então, um beijo no coração de cada um. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!